Esse é o Ancapso, e nós vamos falar de mais uma merda que o Lula falou, né? Tá ficando entediante isso. O Lula só fala merda o tempo todo falando merda, só piorando a situação. A, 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 o pessoal jornalista aqui do Brasil dizendo que o Brasil voltou no cenário internacional, aí me sai aquela coisa que é um misto de Dilma com mamãe falei que só fala besteira, caramba, bicho. O Dilma realmente, o Lula tá uma porcaria mesmo, falou uma besteira enorme visitando o país Cabo Verde, ali, o arquipélago de Cabo Verde ali na África, né, é, é, agradeceu pelos 350 anos de escravidão, olha que coisa, cara. Eu vou te falar uma coisa. Essa notícia foi sugerida por Peter Amarra em dizer Velica Novosilka, Adolfo Stalinácio da Silva e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva avisou que foi Passou em Cabo Verde, ele está voltando da Europa agora, né? esteve lá em Bruxelas na reunião do CELAC com a União Europeia. A gente já fez vários vídeos sobre isso, vamos falar sobre mais alguns também, porque ele falou um monte de merda também nessa reunião, né? como é padrão dele. Enfim, ele estava voltando da Europa para o Brasil e aí ele passou em Cabo Verde. Cabo Verde é um arquipélago. Próximo ali da costa da África, é, durante um tempo foi colônia de Portugal, então eles também têm muita similaridade com o Brasil, língua portuguesa e coisa e tal. O presidente lá do país se chama José Maria Neves e tal, mas enfim, eles é, tiveram independência é, já, já há algum tempo, mas assim, não tanto tempo atrás foi em 74, 1974 que foi a independência de Cabo Verde, né? Mas enfim, é, o Lula tava passando por lá e resolveu falar e resolveu falar de improviso. Não botaram nenhum texto. Gente, não pode fazer isso, cara. O cara, o cara tá mais mais sequelado do que a Dilma. Não fala coisa com coisa. Ainda se, se é, resolve faz, falar coisa, tentar resolver coisa com palavra de efeito e coisa e tal. Aí dá uma merda dessa, cara. Pô, os assessores do Lula, escreve uma coisa pro cara falar ali, pô. O, cara, eu sei que, ah, mas o problema é que o cara não sabe ler, né? Mas enfim, é, não tem esse negócio. Pô, bota um ponto no ouvido para cantar para ele o que, que tem que dizer. Tem que dar, não pode deixar o cara improvisar que aí fala umas merda dessa né? Tá aqui o presidente lá de Cabo Verde, ficou todo sem jeito, não sabia o que falar, porque, né, o que, que você fala com um troço desse? Com um cara que vai lá e, e agradece pelos 350 anos de, de escravidão, né? Cara, escravidão é uma coisa mais abjeta que tem na história do Brasil, uma mácula na nossa história absurda, né? A gente é, tem que pedir desculpa por isso, porque, porra, é, foi realmente uma coisa absurda o que aconteceu. Não, pedi, não agradecer, falar e valeu, obrigado, hein? Obrigado, hein? Legal, hein? Caramba, que coisa é essa, cara? Essa ideia do Lula idiota, cara. Eu tinha que ser de um socialista racista e abjeto como essa coisa, né? Enfim, é, deixar o cara de lá, ele falou lá, olha só o que ele disse aqui, ó. Quero recuperar a relação com o continente africano porque nós brasileiros somos formados pelo povo africano. Até aí, concordo. Nossa cultura, nossa cor, nosso tamanho é resultado da miscigenação entre índios, negros e europeus. Né? Nós temos uma profunda gratidão ao continente africano por tudo que foi produzido nesses 350 anos de escravidão no nosso país. Porra, como é que o cara me fala uma coisa dessa, bicho? Até considerar que, de fato, né, o Brasil ele tem uma formação africana muito grande, até em termos de religião, em termos de comportamento, de cultura, o que é uma coisa que é uma grande, uma grande vantagem que nós brasileiros temos, né? Essa, essa influência africana, europeia, indígena, de tudo quanto é lugar, tem gente aqui no Brasil. O Brasil é esse caldeirão mesmo de, de culturas diferentes, e isso é uma coisa extremamente positiva pra gente. Mas daí ia dizer, agradecer pelos 350 anos de escravidão, realmente putz, grila, Lula. Que merda isso, né? E o mais engraçado é isso, é porque a imprensa continua tratando esse mané como se ele fosse. Não, ele voltou, o Brasil voltou. Olha só, caramba, bicho. Olha só, Bolsonaro falava umas merda também. Eu também critiquei Bolsonaro aqui por várias merdas que ele falou. Mas eu não falava esse nível de merda. Esse nível de merda é só o Lula que fala mesmo. Impressionante a bosta disso aqui. E lógico, aqui o pessoal da, da imprensa <laughs> tradicional socialista brasileira já tá aqui dizendo que não, pô, peraí, não, não foi bem assim. Lula se equivocou ao falar os termos e coisa e tal, né? Aqui, ó. Penso que ele tentou traduzir em tudo que o Brasil tem se destacado do continente é necessário, obrigatoriamente, o que veio da África, os africanos e coisa e tal. Isso aí disse o reitor da, da Sociedade da Zumbi dos Palmares. Né? Segundo ele diz, o Lula se expressou mal. Mas não errou na fala sobre a África, não, ele se expressou mal, né? Pisou, na, escorregou no tomate, falou uma besteirinha, cara, esse pessoal, cara, é, é muita vontade de passar pano desse idiota corrupto, cara. Não dá para entender, é muita vontade de passar pano pro Lula. Eu fico imaginando só como é que como é que esse pessoal trabalha para conseguir ver um lado aqui até o, o Sakamoto também que lógico né puxador passador de pano preferido do Lula né acho que é extremamente didático para gente poder remexer e deixar claro que a questão da escravidão não está resolvida no Brasil e em outros lugares do mundo é, é, quando ele diz que temos uma profunda gratidão ao continente africano, né, ele, que, ele poderia ter falado que temos uma profunda, uma profunda vergonha em relação ao continente africano por tudo que foi produzido nesses 350 anos do nosso país e coisa e tal. É, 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 o, o Sakamoto, só que não foi isso que o Lula disse, cara. O Lula disse gratidão, não disse vergonha. Vergonha seria aceitável, gratidão não, né? porque realmente é um absurdo né é, escravidão sob nenhum aspecto se justifica sobre o aspecto religioso, sobre o aspecto metafísico sobre a ética libertária, evidente que não tem alternativa para isso eu fiz um vídeo lá no meu canal Ancapso Classic em que eu falo sobre esse tema da, da escravidão aqui no Brasil e eu lembro daquele vídeo que o pessoal gosta muito de falar assim ah, mas escravidão teve em vários lugares que os mouros escravizaram os portugueses que a, a, os eslavos é, tem esse nome porque eram escravos na Europa e não sei o que lá, não sei que lá. Até no, no, no Antigo Egito havia escravos e coisa e tal. Mas eu lembro, pessoal, que é o seguinte: a população humana ela foi crescendo no tempo. E essa escravidão que teve aqui no Brasil e a escravidão aqui no Brasil, o Brasil respondeu por 40% de toda a escravidão nas Américas. A gente foi campeão absoluto nisso daí. Então a gente tem que ter a consciência que sim, existe uma mácula na nossa história, na sociedade brasileira. O Brasil foi o pior caso de escravidão do mundo da história não tem outra história. a quantidade de gente que foi escravizada, escravizada aqui no Brasil foi, assim, foi mais do que no Egito, foi mais do que na Europa, foi mais do que em tudo quanto é lugar, aqui no Brasil é o pior caso dessa situação, é realmente um absurdo, uma mácula, que aqui no Brasil nós estamos entre os escravizados e os escravizadores desse absurdo que aconteceu aí ao longo da nossa história. né Então eu falo sobre isso e também lá, se você tem curiosidade, eu sei que o pessoal não gosta quando eu falo que eu, eu acho que dívida histórica existe, é lógico que existe. Se alguém, se o, o, vamos supor, o seu pai é, é, escravizou o meu pai, é lógico que eu quero cobrar a indenização sua. É evidente, por você é, acabou tirando o trabalho do meu pai que de certa forma poderia vir para mim por herança. Então é lógico que eu tenho o direito de cobrar de você do seu pai que escravizou o meu pai. É evidente que sim. Agora o que eu falo é isso. É, é um caso é, específico. Você tem que provar. Que você teve na sua ascendência uma pessoa que foi escravizada pela, pelo ascendente da outra pessoa. Isso não pode ultrapassar a herança que cada um recebeu, porque a verdade é que é, o, o fato de você ter um pai que. Que fez coisas erradas, não quer dizer que todo o dinheiro que você tenha é herança desse seu pai, você também pode ter construído mais coisa. Então o limite é a herança que foi passada entre as gerações. Então, o meu ponto sobre, sobre esse negócio é isso: é um erro esse negócio de dívida histórica, no sentido de que, ah, todo mundo que é branco no Brasil agora deve para todo mundo que é negro no Brasil agora. Não, isso não faz sentido nenhum, porque tem um monte de branco que é descendente de, de italiano que chegou depois aqui, é descendente de japonês que chegou depois, que já acabou escravidão, então ou seja não tem nada a ver com essa história, né? E também tem negros que vieram para cá depois do fim da escravidão, então não tem, aliás, tinham negros também que tinham escravos aqui no Brasil, né? Existem é, vários senhores de engenho aqui no Brasil que eram negros e tinham escravos, então assim é, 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 essa coisa não é, não tem a ver com a cor. Se você comprova realmente que na linha ascendente você tem uma situação ou outra, eu acho que é perfeitamente válido se falar em dívida histórica sim, até do ponto de vista da ética libertária. Agora, não é essa coisa genérica que eles querem falar, né? Então, dá uma olhada lá no vídeo se tem alguma dúvida sobre isso, eu explico por que, que isso faz sentido, né? Enfim, é isso daí. É Lula falando merda, né? Normal, padrão. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.